Olá, preciosas do canal. Hoje eu vim conferir aqui as novidades que chegou. Estamos com um modelo nova também aqui na Sol Moda Plus Size para vocês. Galeria Pajé, no terceiro andar, loja 3193. É a moda Plus Size linda para vocês. Vamos conferir a novidade aqui no vídeo. Olá! Olha só. Estamos com nossa preciosa Fernanda Solese. Olá, pessoal, tudo bem? Olha aí, ela toda vestida no look lindo, com o animal print, luxo, shortinho variado aqui para vocês. Olha só, apenas R$25. E os nossos bores, bore todo de babado, ombro a ombro, manga longa, R$20. É luxo, cores, hein? Várias cores, né, Fernandinha? Isso mesmo. Vamos mostrar cores, os modelos do short? Quantas Vamos, cores Jana. Tem? Ó, a gente tem liso, shorts liso. Tem o preto também. Tá, chegou aqui, não chegou? Será que chegou aqui? Ó. Muita novidade. Muita novidade. Bom dia, Kathleen. Bom dia, meninas. A Kate, é o Kate Middleton, tá aqui, tá, meus amores? Olha só, tá dobrando, chegou novidade de estampas. Olha, o nosso shortinho variado, preto, estampado assim, ó. Olha todo o short que fez sucesso na Jana. Esse aí que a Jana vestiu. Fez sucesso, hein, Jana? Fiquei lindo, sabendo que venderam tudo, hein? Vendeu tudo. Aqui vende muito porque somos fabricantes. Temos o melhor preço, é qualidade, ó, todo com bolsinho. Esse shortinho veste até o tamanho 56, tá, meninas? Então pode chamar, que esse shortinho dá em vocês. Isso mesmo. E temos aquele plus size, bem bacana. Olha o nosso floral, todo luxo. Vê, esse floral tá lindo, esse, né? Esse é novo, Jana. Ele é um body transpassado. Ele chegou modelo agora aqui lindo, na hein? Sol. Lindo, lindo, lindo. Adorei. De quanto o nosso transpassado é R$20 também? R$20, Jana. Loucura, loucura. Olha que lindo, Jana. Bacana. Olha, adorei essa cor, que maravilhosa. Esse transpassado fica bem bacana pra vocês, menino. Isso vocês mesmo. Vocês vão ficar toda poderosa. E o nosso, esse de babado, que é R$15, tem zebra. Tem várias estampas novas também que chegou. Olha aí essas estampas novas. Menina, adorei. E temos novas estampas também no manga longa. Mostra aí, Fezinha. As estampas também tem esse, que é uma novidade. Novidade. Olha aqui, ó. Mostra. Olha aqui, aí, Jana. No manequim. Então já temos também. Que lindo. Esse que a Jana gosta, porque ele tem manguinha e ele fica assim, ó, babadinho. Porque isso tem mesmo, as meninas que não gostam muito de deixar isso aqui solto, né? O bracinho. É. Isso. Eu gosto esse sim, esse tá bonito. E fica bem sexy, tá, meninas? Olha aí, ó. Tem uma sensualidade sutil, tá? Isso. Adorei. Mesmo. Esse de R$15 também? R$15 também, Jana. Aqui estamos na Galeria Pajé. Pode chamar no WhatsApp. Olha o WhatsApp do sucesso, meninas. 948616503. Eu soube que ela envia para todo o Brasil. Aqui vai continuar o mesmo preço, assim, para quem é atacadista, tá? Esse zap é para atacado só. E no sabadão, essa semana, no, que é assim, Dia das Mães, no sábado ela vai fazer o preço de atacado, o varejo. Hoje eu também fiquei sabendo. É, hoje a gente tá fazendo o preço de varejo. Hoje, segunda, e amanhã também? Terça, segunda e terça-feira da semana do Dia das Mães, a gente tá fazendo preço de varejo. Olha aí, menina. Ou preço de atacado, desculpa. É, o varejo. Preço de atacado isso, no varejo, isso, né? Então, levando uma peça vai sair a R$15, 15 né? reais. Uhul! Levando uma peça. Porque assim, meninas, aqui vende atacado e varejo. Então, as peças dos nossos body que é 15, no varejo fica 20. E pra vocês, essa semana, Dia das Mães, vai sair a R$15 também. Então, vocês vão levar um bodyzinho, em vez de pagar 20, a R$15 essa semana do Dia das Mães. Essa semana tá poderosa. Poderosa. As nossas mães maravilhosas. Vou mostrar aqui, ó, o nosso body que a Fezinha falou. Esse tá luxo, R$20. Olha aí, nossas calças, R$35. Olha aí, ó, composição linda, né? Luxo, só moda feminina, moda plus size pra vocês. Novidade da Galeria Pajé. Olha só, com essa luxo. Aqui a gente já tá aceitando cartão, Kathleen? Sim, já. Ó, aceitamos cartão de crédito. Já estamos maravilhosamente
Olha aí, a mercadoria chegando, sendo separada para os nossos clientes, porque a gente envia para todo o Brasil também. Olha aí, o vestidinho viscose, R$40. O Novas Estampas também já chegou, hein? Lindo, né? Bacana, bacana, hein? É ó, só moda plus size. Agora você vai chegar ao estúdio Barato. Vamos dar tchau. Tchau. Vem pra cá, Fê. Minha preciosa linda. Tchau, gente. Venham pra Só Modas, comprar na Só Modas. Luxo, hein?